Oi, gente. Terça-feira, hoje mais um dia. Uma rotina que eu vou gravar no centro de novo, né? Alguma loja, alguma coisa. Aí, se eu achar alguma coisa legal, eu gravo. Não vou ter vídeo de rotina dentro de casa, porque dia de semana não tem como gravar, né? Queria eu poder gravar dentro de casa de vídeo de rotina, mas eu vou gravar alguma coisa no centro. Se você gostou, dá o like, comenta, compartilha, se inscreva no meu canal, ativa o sininho, me ajuda a crescer, gente. Eu preciso de você para crescer. E para você que está chegando no meu canal agora, seja bem-vindo. Meu nome é Sara. Eu tenho um canal de rotina, de variedades, né? Onde eu gravo dentro de casa, na rua. Onde eu achar que tá legal, eu vou lá e ó, pá, gravo. E outra coisa, hoje eu tenho médico, né? Eu levantei 6 horas hoje, estou indo pro médico fazer uns exames. Mas tá tudo bem, são exames de rotina. Eu estou muito feliz que meu canal está crescendo muito. Vocês estão chegando, estão me ajudando bastante, né? Falta poucas horas para monetizar meu canal. Então, assim, eu estou correndo muito, fazendo muito conteúdo para poder monetizar o quanto antes, né? Olha, até suja aqui meu look aqui, ó. Já dá pasta de dente. Mas eu escovei os dentes, ó. E eu estou feliz, né? Com fé, com garra, a gente chega lá. Tá bom? Um bom dia para vocês. E até o vídeo, né, que eu vou gravar, né? Vou tentar gravar um vídeo bem bacana hoje pra vocês, tá bom? Tchau!